Olha o que a nossa equipe descobriu no Paraná. Placas de carro personalizadas, pagas com dinheiro público do contribuinte. O homem que comanda a Porecatu é um político bem conhecido. Walter Tenan. Está na boca do povo e também nas placas de muitos carros da prefeitura. O funcionário explica a combinação. A WT, Administração Walter Tenan. O prefeito não quis comentar esse costume, flagrado também em São Carlos do Ivaí. Lá, o apelido do prefeito Jurandir Alves, Bida, por pouco não coube inteiro na frota oficial. Ah, eu acho que aí não, né? Porque não é dele, né? É da prefeitura. É muita coincidência. Só que esse capricho dos políticos quase sempre é sustentado com dinheiro público. O Detran cobra uma taxa pela personalização da placa, R$ 100 por veículo. É vaidade com propaganda, atropelando a legislação. Qual for o bem público, ele não pode ser utilizado para propaganda pessoal, para promoção pessoal ou de qualquer partido político. Pelo menos em Foz do Jordão, o abuso já rendeu sindicância. O prefeito Anildo Alves da Silva diz que não sabia dos carros emplacados com as iniciais do nome dele e mandou apurar o caso de bajulação. Eu não preciso dessas coisas para me aparecer, porque a coisa que o homem mais tem que ter e reservar na vida é o nome dele.